Oi, tudo bem? Eu sou a Tatá. Hoje vamos lembrar a família dessa letrinha que faz o som. Vamos aprender a ler as palavrinhas com ela. Vamos lá? Nós vimos na aula 6 que essa letrinha chamada F faz o som e o som com o som das vogais. Vamos relembrar? Com A, Fá, com E, Fê, com I, Fi, com O, Fô, com U, Fu, Fá, Fê, Fi, Fô, Fu. Vou fazer os sons das letras e você forma as palavrinhas. O, A. Lembre-se de juntar as sílabas. Vamos corrigir juntos? Com O, Fô, com A, Fá, Fô, Fá. Muito bem! Próxima. O, O. Vamos corrigir juntos. Com O, Fô, com O, Fô, Fô, Fô. Muito bem, é isso aí. Próxima. O, I. Vamos corrigir. Com O, Fô, I. Foi. Foi muito bom encontrar você. Então clica no botão de se inscrever, porque agora que a gente se encontrou, não podemos nos perder. Agora, encontre as 5 figuras que comecem com a letra F, a letra que faz o som F. Vamos descobrir se você encontrou todas? Faca, fada, folha, fumaça, feijão. Muito bem! Eu sei que muitas pessoas estão tendo dificuldades na alfabetização, seja dos filhos, alunos, sobrinhos, netos, e a gente sabe que a criança que vai mal na leitura vai mal em praticamente todas as matérias. E se vocês, pais, professores, querem adquirir o material completo que eu utilizo para potencializar a alfabetização dos meus alunos, vou deixar os links na descrição. Tem pontilhados, silabário, caligrafia, letras cursivas, pequenas leituras, matemática e bônus, como atividades para crianças com autismo, libras e muito mais. E para professores, tem a opção de planejamento e atividades prontas e editáveis para o ano todo, alinhados à BNCC, todas as disciplinas. Então, vou deixar nosso contato de WhatsApp para dúvidas e os links das atividades. Nossa aula vai ficando por aqui. Até a próxima aula!